Eu quero continuar meus business lá. Não sei se você lembra, mas eu falei que eu tava mexendo com carros, uhum. né? Tava com quatro carrinhos lá naquela época, agora já aumentei um pouco a frota. Tá bastante carro lá agora. Então eu quero manter aquilo lá, rodando, né? Lógico que eu vou ter que precisar de alguém pra me ajudar, porque de longe é difícil. O uhum. Geraldo viu hoje mesmo, eu tive um cliente lá americano, meu amigo. Eu tive que desenrolar o um Inglês. Cara lá. Eu conheço um cara lá que pode te ajudar, é? aí. Ah, é? Então a gente vai conversando depois. <risos> <risos> Rapaz! <risos> Deixa eu tô brincando. Esquece. Tô brincando. Aí o que, que acontece? O cara americano me ligou e não estava entendendo o que, como que funcionava. Não é que ele não estava entendendo o que eu estava falando, ele não estava entendendo o que, que, que como funcionava o aluguel. E aqui você sabe que tudo que você vai alugar, você tem que dar um depósito. Uhum. Se você for dormir um dia no hotel, eles te pedem um depósito. Uhum. Isso é uma, uma regra deles. Por quê? Você entrou lá, tomou uma lata de Red Bull, quem é que vai pagar esse Red Bull se você não deu o depósito? Você vai sair fora, meu amigo, jogou a chave dentro daquele buraquinho que tem lá na, na, na portaria uhum. e vai embora. É, Ninguém... Os hotéis aqui é muito normal isso, você deixar o cartão de crédito, né? Você. É, ué. Eu, por exemplo, quando eu viajo vou nos lugares, deixo o cartão de crédito. No próprio frigobar ali, pô, não tem... Sim. Eles, eles não vão lá conferir na hora que você saiu pra poder falar, ó, ah, você tem que pagar não. isso. Só a conta vem três dias depois. Não, detalhe. É. Detalhe, eu fui para Las Vegas. Hum. Em Las Vegas, eles invadem o quarto, só tem... Não tem lógica. Porque eles sabem tudo que você consumiu. Porque, tipo assim, tem aqui essa. essa tem três águas dessa aqui. Uhum. Você consumiu uma e jogou fora ali. Mas aí você vai lá no mercado e compra outra e coloca. Eu fiz isso. Por uhum. isso que eu tô falando. <laughs> Porque eu falei, no mercado vai ser muito mais barato. Eu vou comprar lá e vou colocar aqui uma água dessa. Beleza. Lá é aquela Finge, sabe? Uhum. Então o rapaz tava com eu tomando um aqui agora. Então eu fui lá e, e repus. Depois eu fui pagar. Ela falou que tava faltando as águas tudo. Eu falei, não, eu bebi água, mas eu, rep... eu fui no mercado, mas comprei e coloquei. Sabe o que, que acontece? Eles é. têm um sensor, um sensor. embaixo. Ah. Nas, alguns lugares, <laughs> alguns, é. alguns hotéis. Pode ser. Quando então. você tira, você tem ali, por exemplo, 10 segundos para você poder ver ali, ler que você tem que ler e Já colocar era. de volta. <laughs> Cara, se você não colocou, velho. É mesmo? É, você é. tem é. que pagar. Nossa. Por isso que eu falei, eu falei, não, mas a gente não consumiu isso aqui. A gente né, tá lá. Uhum. Se vocês referem, vou lá, vou lá, vocês vão ver. Mas aí o que que acontece? No caso desse hotel que eu fui lá, é um resort. Então o uhum. que que acontece? Eles já arranca do seu cartão. Não tem negócio de deixar cartão lá para passar depois, não. Eles já tiram do seu cartão 450 pau, uhum. entendeu? Porque aí se você consumir qualquer coisa, eles já vão descontar daquele valor. E aí devolve somente o que você não usou. Deu quase uhum. tudo. O que eu usei lá deu quase 450, entendeu? Uhum. Porque também tem uma pegadinha, né? Tem uma, uma, um café da manhã, que aí é o seguinte: eles falam assim, ó, oh, o café da manhã é 50, até 50 dólares é de graça. É de graça, sim, é. né? É dentro do, do, do preço já. Aí você chega lá, o, o, o negócio é 60. Uhum. Aí você pagou cinco, é 50, mas tem uma, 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 uma tantada para lá, se você tiver com duas pessoas. 60, mas é dois, aí são cento e, cento e, 120. Uhum. Você só tem 50 de direito. Então eles vão abater desse depósito depois. E é isso que a galera não entende sobre o depósito. O depósito ele é importante mais para mim do que para o cliente. Uhum. Mas é importante que eu tenha, porque se o cara pega uma multa, se o cara pega pedágio, como é que eu vou, falar, como é que eu vou entrar em contato com esse cara? Se ele me bloquear, acabou, eu não consigo mais contato. Agora, uhum. se eu tenho um depósito, eu vou checar tudo isso, depois que eu chequei, agora você pode ir embora, eu vou te dar o seu depósito aqui. Mas eu acho que aí, eu vou até te dar um conselho, né? O mais importante não é o depósito, o mais importante é o contrato. Sim, tem Se que ter você tiver um contrato com a pessoa, sabe, você não, pode em qualquer corte resolver o seu problema. Não, não vale a pena ir em corte, cara. Você vai perder muito tempo no negócio de corte. Ah. Você entendeu? É problema sério. Uhum. Então, eu prefiro não ir na corte. Prefiro, vamos resolver nós dois aqui? Uhum. Nós dois somos homens, não somos? Barbudos, já temos barba na cara e tudo mais. Temos temos que ser homens. Então, vamos lá. Você está devendo, você paga, que a gente fica tudo certo. Cada um vai seguir a sua vida uhum. e tudo bem. Até hoje eu não tive nenhum problema. Por quê? Porque eu tenho depósito. Se eu não tenho um depósito, eu tinha que brigar para poder receber isso. Entendi. Entendeu? Entendi. Então foi isso que ele não entendeu. Então eu fui e expliquei até que ele não conseguiu entender. Aí, eu, eu, eu falei todo esse negócio aqui para poder chegar no que eu queria falar. Parece que aquilo travou a minha mente. Eu estava fazendo outras coisas com o Geraldo. A gente estava indo andar de helicóptero, voar de helicóptero e uhum. tal, tudo. E acabou que aquilo me travou. Eu, ele falou: Rony, tira uma foto minha aqui. Quando eu fui, travou tudo assim, eu, parece que eu travou. Uhum. Você entendeu? Então eu tenho que ter uma pessoa para poder ser tipo como se fosse um secretário ou uma secretária para fazer esse, esse, esse trabalho para mim. Entendi. E aí, voltando a, agora assim você tá, tá o quê? Tá alugando carro lá? É, aluguel de carro? Aluguel de carro. Tipo a Enterprise, o Hertz, essas Entendi. coisas, né? Tem uma empresa, eu tenho a minha empresa, tudo certinho, legalizado, né?